Neste vídeo você vai assistir ao vídeo do anúncio oficial do início da produção da segunda temporada da série One Piece da Netflix. Deixe o seu like e se inscreva no canal para não perder as novidades no The Big Trend. Hey Siri, how do you get to South Africa? Getting directions to the Grand Line. Here we go again. Family season two. Man. Wow. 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 Tears of joy. Tears of joy. To the grand. Prepare-se, os chapéus de palha estão a caminho da Grand Line. A Netflix confirmou que as filmagens da segunda temporada da série One Piece já começaram. No vídeo divulgado vemos Inaki Godoy, Luffy, Emily Hood, Nami, Makeng, Zoro, Jacob Romero, Usopp, Itaz Skyler, Sanji, a viajar para a África do Sul para começar as filmagens da segunda temporada. A segunda temporada da série One Piece ainda não tem data de estreia, mas sabemos que as gravações já estão acontecendo e em breve poderemos acompanhar a tripulação de Luffy em suas novas aventuras. Se você gostou desse conteúdo, curta esse vídeo, se inscreva no canal e compartilhe com os amigos. Obrigado!